acolhem, regadas pelas mãos de Deus. A água que cai lá do céu faz brotar semente, esperança e amor. A água que cai lá do céu. Diante do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, Thiago Abravanel, São Paulo presente, é isso, Thiago? Isso, muito feliz de estar aqui aos pés dele, essa obra linda. É, muito emocionado depois de 8 meses de uma história aqui, uma nova história na minha vida. E vim hoje, no meu último dia aqui no Rio de Janeiro, indo para São Paulo fazer a temporada do espetáculo que eu fiz aqui, Tim Maia Vale Tudo Musical. Vim agradecer por esse ano que foi incrível, maravilhoso. Aqui, uma obra linda. E convido vocês para a Jornada Mundial da Juventude aqui no Rio de Janeiro. Aproveitando também que eu sou jovem, convidar todo mundo para vir participar dessa festa linda, homenageando essa cidade incrível. Muito obrigado, que o Cristo continue abençoando você. A todos nós. A todos nós. E volte mais vezes aqui. Valeu? Esperamos na jornada também. Cristo é... Porto seguro, sou sente, braços abertos sempre a esperar.